Delegado Fábio, o que que eu tenho que estudar para ser soldado da Polícia Militar do Pará? Fica comigo aqui que eu vou trazer para você todas as disciplinas e um pouco ali de uma tática de ataque, do qual caminho que você tem que seguir para realmente você brigar por vaga. Bom, primeiramente, para quem não sabe, nós já temos a confirmação do concurso público da Polícia Militar do Pará, tá? Já temos essa confirmação para 4.400 vagas. E temos só para soldado, vão ser 4.000 vagas só para soldado, né? E aí nós temos oficial ali, tem que ser bacharel em direito, já para soldado aqui tem que ter ensino médio. Baixo ensino médio e homem 1,60m de altura, mulher 1m, acima de 1,55m e carteira de motorista categoria B. Beleza, para você que está focando aí esse cargo de soldado da Polícia Militar do Pará, se a gente pegar o último concurso e pelas informações que eu recebi da Polícia Militar do Pará, praticamente vão ser as mesmas disciplinas. Próximo concurso da PM Pará, nós vamos ter português, atualidades, raciocínio lógico, direito constitucional, direito administrativo, que é com papai aqui, né? Penal, processo penal militar, processo penal militar, legislação penal especial. Essa legislação penal especial aqui é essa parte de lei de drogas, estatuto do desarmamento, direitos humanos e a legislação institucional, que é a legislação da Polícia Militar do Estado do Pará. O que acontece, galera? Acontece que vocês, que só têm ensino médio, estão focando ali soldado da Polícia Militar do Pará, muitos de vocês estão percebendo que a prova de soldado é praticamente só matéria de direito. Praticamente só matéria de direito. Fala, mas eu não sou formado em direito. Eu sei. Só que essas matérias aqui, vai ser cobrado para você noções de direito, tá? O beabá. Então não fica com medo. Primeira coisa que eu quero te falar aqui é para você não ficar com medo. Ah, eu tô com medo, eu nunca estudei isso aí e tal. Calma, calma. Não vai ser cobrado de você uma questão de direito penal, de processo penal, que é cobrado por um concurso de delegado. Vai ser cobrado para você uma noção básica, noções básicas, o que é um crime consumado, o que é um crime tentado, o que é roubo, o que é furto. Você, como policial militar, você tem que saber, pô, o que é roubo, o que é furto, de não chegar na delegacia falando merda. Tráfico de drogas, tem fiança para traficante? Tem. Quando eu recebo, às vezes, policial militar na delegacia, o policial militar tá trazendo um traficante, doutor, vai ter fiança para ele? Aí eu falo, colega, tráfico de drogas não tem fiança, é um crime inafiançável. Então isso é o básico que um policial militar ele tem que saber. E é exatamente isso que vai ser cobrado de você numa prova Polícia Militar do Pará. Então tira esse medinho e vamos com sangue nos olhos para a gente detonar esse concurso, beleza? Isso aqui é uma primeira coisa que eu queria conversar com vocês. Legal. Agora, nós temos aqui algo que eu queria que vocês olhassem com bastante atenção. Sim, temos muitas questões aqui da área do direito, mas essas questões aqui, tá? Essas questões aqui, português 10 e atualidades mais 8, cara, só aqui temos 18 questões. 18 questões, olha só. A prova aqui provavelmente vai ter 60 questões. 18 é português e atualidades. Aí tu ainda pode vir aqui com raciocínio lógico. Sabe, eu sei que aqui, tá? Aqui é o caminho, o primeiro passo. Aqui é o caminho. Aqui tu coloca a primeira perna dentro da Polícia Militar do Pará. As outras aqui, você vai tentar ali abraçar alguma coisa. De quatro aqui, de cada uma dessas, procurar acertar duas, acertar uma. Sabe, eu posso zerar? Pode zerar. Mas essas aqui tu tem que gabaritar. O cara que gabaritar praticamente, se ele for bem, português, atualidade, assim, lógico, ele já praticamente está lá dentro. Aí o restante das questões, tu vai tentar bater por aqui, tá? Beleza, Fábio, como é que eu tenho que fazer para ser realmente policial militar do Pará, soldado policial militar do Pará? Você vai pegar essas disciplinas e você vai montar uma agenda de estudos, tá? Nós temos aqui, para você, se a gente contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12. Nós temos 12 disciplinas. Fábio, como é que eu faço? Cara, você vai estudar 3 disciplinas por dia. Pronto, tranquilo. Então, segunda-feira, você vai pegar 4 disciplinas por dia. Segunda-feira, 4. Terça, mais 4. Segunda, terça, quarta, mais 4. E na quinta? Quinta, sexta, sábado. Domingo, segunda, terça. Vocês estão entendendo? Deixa eu fazer de novo, ficou meio bagunçado isso aqui, tá? Vamos lá. Você pode pegar 4 disciplinas por dia. 4 disciplinas por dia. Ok? Você pega 4 disciplinas por dia. Aqui, 4. Aqui é o ciclo 1, ciclo 2, ciclo 3. Aqui, ciclo 1, tu estuda segunda. Ciclo 2, tu estuda terça. Ciclo 3, tu estuda quarta. E aí depois, Fábio, de quarta? Aí tu vem pra cá. Quinta, sexta, sábado, domingo, segunda. Deu pra entender, gente? Terça, quarta, quinta. Tá, deu pra entender? É só tu seguir esse ciclo aqui. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vai batendo os pontos mais importantes do edital. Isso aqui já é um grande caminho para você. Já é um grande caminho. Já vai ser uma puta coisa que você vai fazer que muitos dos seus concorrentes não vão fazer. Eles vão querer estudar na doida. Esse estudo na doida é o seguinte, a pessoa estuda assim. Ah, eu vou estudar só penal militar. Aí passa uma semana estudando penal militar. Ai, não vou estudar raciocínio, eu não gosto de raciocínio. Vocês não podem pular disciplina. Vocês têm que ter uma noção básica de cada uma dessas disciplinas. Cada uma dessas disciplinas, vocês têm que ter uma noção básica. Tem que ter uma... Então, não pode pular nenhuma disciplina. Todas elas você vai ter que estudar ao mesmo tempo e toda hora. É assim que eu aprovei em massa. Todos meus alunos da Polícia Militar do Amazonas conquistaram a aprovação. Todos. Cara, minha turma toda da Polícia Militar do Amazonas, eu aprovei. E eu ensinei exatamente isso que eu estou ensinando para vocês. Tá? Aprendam a estudar todas as disciplinas. Não deixe nenhuma de fora. Um pontinho que você conquistar em alguma disciplina dessas, talvez seja o pontinho da tua aprovação. Fica comigo aqui, digita aqui nos comentários qualquer dúvida, qualquer coisa que você tenha de dificuldade em relação à Polícia Militar do Pará. Qual a disciplina que você mais gosta, que você menos gosta? Eu preciso que vocês comentem aqui, que é graças a esses comentários que eu faço mais e mais conteúdo. Então, me ajuda a produzir conteúdos aqui no nosso canal. Digita aqui exatamente qual a tua dificuldade, qual a tua dúvida, que eu vou ter um imenso prazer de responder em um vídeo aqui pra gente aqui na nossa comunidade. Vamos juntos! Tchau, pessoal!